galera, tudo bem com vocês, gente? Sou eu de novo, o Mineirinho. Tô de volta aqui no canal, passando aqui para trazer para você notícia, informação e, quando eu acho necessário, também trago a minha opinião. Esse é um canal totalmente versátil e eclético, que a gente trabalha trazendo tudo sobre o mundo da celebridade. Tudo de novo que sai, a gente traz aqui no canal para manter nossos seguidores, nossos fãs super bem atualizados. E hoje a gente vai falar de quem? Vai falar dessa pessoa que morreu há 70 e poucos dias, mas em nossos corações estará viva para sempre. Da nossa eterna, querida Paulinha Abelha. Mas antes de falar desse assunto, quero pedir a todos que estão comigo aqui no canal que se inscreva, ative o sininho, porque assim que eu gravar conteúdo novo, e eu gravo todo dia, vocês recebem tudo de primeira mão. Compartilha com a galera para dar essa força. Comenta no canal. Ao comentar, vocês colocam de qual cidade, qual estado, qual país que vocês estão falando. Eu vou mandar um beijo, vou mandar um abraço, mandar meu agradecimento e saber aonde nossos conteúdos estão chegando. Beleza, galera? Vamos lá então, gente. Andréia Abelha, irmã mais nova de Paulinha Abelha, apareceu nas redes sociais mostrando um porta-retrato de família. Um porta-retrato da Paulinha Abelha, o pai e a mãe. Então ela falou de uma forma que sensibilizou muitas pessoas, falou de uma forma muito carinhosa, uma forma que está sentindo muita falta, muita saudade da Paulinha. Depois ela apareceu também tomando um suco num copo com a foto da Paulinha Abelha. Sensibilizou a todos, foi bastante emocionante da forma que ela se dirigiu as palavras para sua irmã. E estava escrito saudade, muita saudade da Paulinha. A Paulinha, para quem aí conheceu, sabe aí que a Paulinha era uma pessoa muito amada, idolatrada por todos. Uma pessoa de fácil acesso, muito meiga, uma pessoa muito, mas muito educada, que tratava os fãs com muito carinho. Então, da banda Calcinha Preta, sem sombra de dúvida, a Paulinha era a mais amada de todos ali os integrantes da banda. E a Paulinha vai ficar para sempre em nossos corações, porque era uma pessoa realmente diferente, né? Mas Deus também quer os bons lá com ele, entendeu? Então, ela apareceu falando de uma forma muito carinhosa do seu irmão, com muita saudade. A Andréia Abelha é a irmã caçula da Paulinha Abelha. Gente, fazendo aqui uma dobradinha também, o Bag Rabelo, ele trabalhou na banda Calcinha Preta há muito tempo. Trabalhou por muito tempo e já faz mais ou menos 10 anos que ele está afastado. Ele trabalhou em várias bandas, entendeu? E ele anunciou nas redes sociais que dia 21 de maio desse mês agora, ele fará uma participação no show da banda Calcinha Preta, lá no Belém do Pará. Mas já tem muita gente comentando aí que o Bag Rabelo já recebeu diversos convites aí da banda Calcinha Preta para voltar. E esse convite aí, o cachê é alto. Cachê é alto. E ele, por enquanto, está analisando. Mas ele já vai fazer uma participação dia 21 agora, lá no Belém do Pará, cantando com a banda Calcinha Preta. E ele sabe o repertório da banda Calcinha Preta inteiro, porque durante muitos anos ele trabalhou na banda Calcinha Preta. Então, gente, várias especulações aí que estão surgindo. Mas essa aí do Bel Rabelo voltar, só depende do Bag Rabelo voltar, só depende dele mesmo, porque o convite já foi feito. Até na época que a Paulinha estava na banda, eles já queriam que ele voltasse. O Bel Rabelo, o Bag Rabelo é um cara de uma voz inconfundível. Canta demais da conta, fez muito sucesso na banda Calcinha Preta. E ele trabalhou com diversas bandas, por exemplo, Anjo Azul. Então, mas só que ele está afastado dos holofotes, dando uma descansada. Mas aí ele está sendo convidado para voltar para a banda Calcinha Preta. Beleza, galera? Então, gente, essas informações aí que eu trouxe aí da Paulinha, mais Andréia, falando um pouquinho da banda, porque acho que uma coisa tem ligação com a outra, né? Não tem como você falar da Paulinha e não falar da banda. Não tem como você falar da banda e não falar da Paulinha. A Paulinha é aquela frase, para sempre Paulinha. Então, não tem jeito, a Paulinha Abelha e a banda Calcinha Preta é uma junção que deu muito certo. Se a banda Calcinha Preta está onde está hoje, tem que agradecer muito os trabalhos prestados da Paulinha Abelha. Uma pessoa que deixou um legado muito grande no forró, deixou um legado muito grande na música.
era amada e respeitada pelo Brasil inteiro. Beleza, meu povo? Bom, gente, então fica todos com Deus. Uma ótima tarde a todos. E até o próximo vídeo.